Concentra aí, galera. Vai subir pra ganjericar, eu não sei, e agora... E lá vai mais um giro. Partiu, bateu, veio um sapatinho até massinha. Vou postar o vídeo lá, como é que você pega a GLK? Só que eu acho difícil. 300 diamantes só, é. Eita, na última. Eita, no último suspiro, tá quase morrendo. Tu é doido, garena fuleira.
Helena, você é uma mãe, garoto. Manda essa carta angélica pra eu. Agora manda. Ela manda fragmento que sabe baboca pro camarada. Tu é doido. Sapatinho feminino, eita, que só já era. Ninguém sabe o diabão mesmo. É, acabou o dinheiro.